Se você costuma sentir dor ou desconforto ao consumir alimentos quentes ou gelados, seus dentes podem estar mais sensíveis do que o normal. Mas nada de preocupação. Os casos de sensibilidade dentária são mais comuns do que se imagina. Nessa matéria, você vai ver como mandar esse desconforto para bem longe. Assim como a roupa protege o corpo do frio, o esmalte, essa parte branquinha e mais externa, faz a proteção do dente. Mas quando o esmalte é danificado, a dentina fica exposta e sensível. Na hora que ocorre essa sensibilidade, é devido a uma comunicação entre esse esmalte que foi perdido, aquele líquido vai ter um contato direto com a camada mais interna do dente, que é uma dentina. A dentina, ela é extremamente sensível a quente, a frio, então na mesma hora o paciente sente dor. Né? Então ele fica aquele paciente que não tem muita qualidade de vida. Sempre que ele vai se alimentar com um alimento mais frio, ele vai sentir aquela dor muito forte. O desgaste do esmalte pode acontecer por vários motivos, como mastigação incorreta, escovação muito forte, bruxismo e até a ingestão em excesso de alguns alimentos. É muito comum que ocorra a sensibilidade em criança e adolescente. Quais seriam as causas nesses casos? Tem muito a ver com alimentos ácidos, quer dizer, aquela criança que ingere alimentos ácidos em excesso, ou então, desde novinha já, no contato com a mamadeira, é colocado um alimento muito ácido, principalmente se for refrigerante. Refrigerante é extremamente ácido e causa realmente erosão em criança também. O primeiro passo para tratar a sensibilidade é ir ao dentista e descobrir a causa do problema. Os sintomas de dor podem ser controlados com o uso de cremes dentais dessensibilizantes. Eles têm substâncias específicas tanto para diminuir a sensibilidade como para diminuir essa comunicação com esses túbulos dentinários. Ou seja, aquele alimento que vai ter contato, ele não vai mais encontrar aquele tubo tão exposto. Aquele tubo já vai estar mais fechadinho, mais protegido, diminuindo a dor. Por isso que é tão importante que o dentista avalie a situação e indique um creme específico e que esse uso seja contínuo. E para ter um alívio instantâneo da dor, certifique-se de estar seguindo todas as indicações do creme dental. Você pode colocar na ponta do dedo e colocar no local da erosão e deixar um tempo, depois de uma meia hora ou até mesmo dormir, é que você escova. Então assim, vai ser muito específico de cada produto. Né? Muitas vezes você pode usar várias vezes ao dia e a persistência no uso é que vai trazer a melhora na qualidade de vida desse paciente. Se for um grau mais avançado de erosão, o tratamento segue no consultório. Ele vai fazer uma lente de contato para trazer aquela proteção que ele perdeu, ou então vai fazer uma colocação de um adesivo dentinário para melhorar a dor. Então, assim, de acordo com o grau da erosão, vai haver um tratamento específico para cada paciente. E é bom lembrar todo dia que é possível prevenir a sensibilidade com bons hábitos de higiene bucal. O nosso sorriso agradece.